Yeah. Is it like three guys? No, it's LaCroix and Sipes. Who are they? Are they easy? I mean, they're not like super good with their. I mean, can I fly in and start ripping or what? I mean, can I fly in and start ripping or what? Tomara que Covid te mate, seu filho da puta. Bucanas, água de bandido, plantão foi sofrido, então vamos blindar. Ela quer um lance escondido, romance proibido, a novinha tá louca. Se descobre que eu sou bandido, ela joga confusa, querendo me dar. Ai, calica, quer dar pois amiguinho da boca. Ai, calica, quer dar pois amiguinho da boca. Ai, calica, quer dar pois amiguinho da boca. Fumando, vendendo, lucrando, bafurando com os amigos da boca. Bucanas, água de bandido, plantão foi sofrido, então vamos blindar. Ela quer um lance escondido, romance proibido, a novinha tá louca. Se descobre que eu sou bandido, ela joga confusa, querendo me dar. Ai, calica, quer dar pois amiguinho da boca. Ai, calica, quer dar pois amiguinho da boca. Ai, calica, quer dar pois amiguinho da boca. Leca, olha isso, velho. Vai tomar no. Tá 8-5 esse cara. Meu Deus, o Hirão tomou uma granada na cabeça. Puta, joguei nele então.